A todos. Chegamos então à nossa última palestra da SACEP e nós trazemos para vocês então como convidado o professor Bernardo Dias Ribeiro da UFRJ. O professor Bernardo Dias, ele é graduado em Engenharia Química pela UFRJ, com mestrado e doutorado em Tecnologia de Processos Químicos e Bioquímicos, também pela UFRJ. Atualmente é professora adjunto do Departamento de Engenharia Bioquímica e desde 2018, pesquisador visitante do Instituto Superior Técnico da Universidade de Lisboa, em Portugal. Tem experiência na área de tecnologias limpas, com ênfase em processos enzimáticos, valorização de produtos naturais e novos solventes, já tendo atuado com diversos produtos naturais, como contaminas e cafeínas do Guaraná, com proteínas da castanha do Pará e do amaranto, carotenoides do buriti, antocianinas de rosas, bem como diversos outros produtos naturais, né, da nossa biodiversidade brasileira. Então, deixo vocês agora com o professor Bernardo, que traz para nós uma maravilhosa palestra sobre cosméticos e biotecnologia. Professor Bernardo, muito obrigada e agora vocês vão ouvir a fala do professor Bernardo. Pessoal, tudo bem? Eu sou o professor Bernardo Dias, trabalho aí com química verde, processos enzimáticos, produtos naturais, e hoje nós vamos falar um pouco sobre a parte de biotecnologia e cosmético. Desde o início da minha carreira como iniciação científica, eu venho trabalhando no desenvolvimento de ativos para produtos cosméticos, utilizando principalmente processos enzimáticos para isso. Então, eu dou essa disciplina na pós-graduação, lá na Escola de Química, de Biotecnologia em Cosmético. Ela é um pouquinho mais avançada que só desenvolvimento de produtos. E espero poder dar um panorama geral para vocês hoje. E agradeço por você estar assistindo, tá bom? Até a próxima! Bem, aqui é o professor Bernardo Dias Ribeiro, sou do Departamento de Engenharia Bioquímica da Escola de Química da UFRJ. Sou coordenador do Laboratório de Desenvolvimento de Tecnologias Limpas e hoje eu vou conversar com vocês sobre biotecnologia em cosméticos, dando um panorama geral sobre esse assunto. Bem, antes de começar a falar em biotecnologia, a gente precisa definir o que é cosmético, né? Então, pela Anvisa,
nesse RDC número 7 de 2015, os produtos de higiene pessoal, cosméticos e perfumes são preparações constituídas por substâncias naturais ou sintéticas de uso externo nas diversas partes do corpo humano, com o objetivo exclusivo ou principal de limpá-los, perfumá-los, alterar sua aparência e/ou corrigir odores corporais e/ou protegê-los ou mantê-los em bom estado. Então, qualquer coisa você também pode conferir na FDA, que você tem uma definição bem próxima a essa lá, ou então na União Europeia, na Comissão da União Europeia de Cosméticos. Há dois tipos, né, de produtos cosméticos em questão de classificação, né? Você tem produtos cosméticos grau 1, que são os mais comuns, né? São produtos de higiene pessoal, cosméticos, perfumes, cuja formulação cumpre com a definição dessa resolução e que se caracterizam por possuírem propriedades básicas ou elementares, cuja comprovação não seja inicialmente necessária e não requer informações detalhadas quanto ao seu modo de usar e suas restrições de uso, devido às características intrínsecas do produto. Então, esse é o mais, é o produto, o grau 1 é o mais simples. Ele não tem necessidade de fazer nenhuma comprovação, porque ele também não tem nada muito além do básico. Então, como exemplo aqui, você tem esses vários produtos, então, você tem os próprios perfumes, águas perfumadas, desodorantes, toda a parte de maquiagem, né? A parte de produtos para cabelo, né? Condicionador, shampoo, creme, loção, a parte de pasta de dentes, né? Dentifrícios, enxagatório bucal, sabonete, produtos para unhas, né? Esmalte, produtos para barbear, né? Produtos mais masculinos. Máscaras, né? Mas máscaras, né? Com produto cosmético, e outros produtos aqui para cabelo. Já os de grau 2 são produtos de higiene pessoal, cosméticos e perfumes, cuja formulação cumpre com a definição adotada dessa resolução e que possui indicações específicas, cujos caracteres exigem comprovação de segurança e/ou eficácia, bem como informações, cuidados, modos e restrições de uso. Então, os produtos de grau 2, eles são mais restritos, mas eles têm um benefício, que em cosmético, o benefício é muito associado com a palavra claim, né? CLAIM, claim. Então, todo produto que tem um benefício precisa justificar, né? Fazer um teste, verificar que aquele benefício realmente existe. Então, quais são esses produtos? São produtos infantis. Existem milhares de produtos infantis e todos eles precisam ser muito bem averiguados. E todos os outros que a gente falou anteriormente com benefício. Por exemplo, aqui, ó, dentifrício para dentes sensíveis. Então, você tem que ter um teste para avaliar que ele realmente funciona para dentes sensíveis. Um condicionador que seja anti-queda, anti-caspa, um antitranspirante, geralmente também precisa, né? Tem que mostrar que ele não vai deixar você transpirando. Todos os tipos de produtos que tenham o benefício, né? O claim de protetor solar ou que fotoprotetor, precisa mostrar um teste específico para isso. Repelentes de insetos. Produtos aqui também conhecidos, ó, para o combate rugas, de acnes, tudo isso precisa de comprovação. Sobre o mercado de cosméticos, nós temos algumas informações da Associação Brasileira da Indústria de Higiene Pessoal, Perfumaria e Cosméticos, a ABIPEC, dando aqui que o Brasil é o quarto maior mercado do mundo em cosméticos, né? Tendo aqui 6,1% do mercado mundial. Temos, são dados aqui de 2019, né? E nós somos o segundo maior mercado em consumo de fragrâncias e produtos masculinos, o terceiro maior mercado de produtos de beleza e cuidados pessoais de massa, e o quarto maior mercado para produtos para cabelo.
né? Então é um mercado significativo, claro, são dados de 2019, não de 2020. Só ano que vem ter dados aí de 2020, e muito provavelmente esse cenário vai estar um pouco modificado devido à pandemia. Bem, o que é um cosmético, né? Um cosmético, ele é composto, tem como na sua composição básica, na verdade ele é uma grande emulsão, né? Boa parte deles é uma grande emulsão. Independente do direcionamento da formulação ser para pele ou cabelo e das suas formas de apresentação, líquido, creme, gel e das suas funções técnicas, ele é uma emulsão que tem vários compostos, como estabilizantes, além de água, água, componentes hidrofóbicos e hidrofílicos. Você tem estabilizantes, tensoativos, bastante tensoativos, um veículo, pode ser água ou óleo. Agentes com propriedades específicas, e muitas vezes esses são os agentes que precisam de comprovação técnica de eficácia, né? E agentes de atributos estéticos ou marketing. Muitas vezes, por exemplo, produtos que têm um aspecto perolado, né? Então você tem aquele, não tem nenhuma outra função a não ser dar o aspecto perolado, né? Ou aromas, né? Fragrâncias que não tem nenhuma outra função, a não ser de dar um cheiro agradável ao produto. Enfim. Então, aqui só dando uma ideia de uma composição dessa emulsão de óleo em água. Então, você vê aqui uma fase aquosa, com, né, então, você tem a própria água, umectante, preservantes, emulsificantes, espessantes, emolientes, agentes quelantes. E na fase hidrofóbica, oleosa, você tem os sistemas emolientes, emulsificantes, ingredientes ativos. Esses ingredientes ativos podem estar na fase aquosa também, vai depender do que você está formulando. Antioxidantes, as fragrâncias muitas vezes você adiciona depois de ter preparado a emulsão. O preservante pode também ser uma das últimas coisas para fazer com um ajuste pH para finalizar o produto. Falo, tá, Bernardo, mas o que é a biotecnologia, né? Como é que a biotecnologia se insere então em cosméticos? Bem, a biotecnologia, ela pode se inserir tanto em questão na produção dos ativos, né? Você pode produzir aqui ativos e outros constituintes baseados em bioprocessos. Você pode ter toda uma parte de desenvolvimento, né? De pesquisa e desenvolvimento de novos produtos, baseado em estratégias de inibição ou ativação de enzimas e vias metabólicas da pele, ou inibição, ativação do microbioma da pele e do cabelo, né? Então você estuda toda essa parte para aí sim criar um produto que interfira nisso e dê um benefício interessante. A própria parte do controle de qualidade, muitas indústrias apresentam o controle de qualidade na própria indústria ou contratam esse serviço por fora, de contar com a qualidade microbiológica do produto, que é bastante importante. E hoje em dia já tem vários métodos alternativos para avaliação de segurança e eficácia dos produtos cosméticos, evitando assim os testes em animais. Bem, então vamos ver um pouquinho de cada coisa, né? A ideia é dar um panorama geral. Então, os bioativos, né? Os ativos produzidos aí por bioprocessos. Então você tem alguns bioprodutos de origem microbiana, que pode até ser a própria biomassa microbiana autolisada, simplesmente isso, um extrato de levedura, enfim, pode ser um bom ativo cosmético, ou partes disso, né? Você pode fracionar essa biomassa microbiana em constituintes da parede celular, como lá, beta-glucana, algumas proteínas, o DNA, enfim, fatores de crescimento. Você pode focar em realmente produtos
que produzidos por fermentação, então você tem polissacarídeos, né, biosfactantes, pigmentos, né, como carotenoides, clorofila, aromas e até mesmo peptídeos, né? A gente vai ver um pouquinho desses elementos aqui. Bem, dentre os micro-organismos, nós temos bactérias como a Pseudomonas atlântica, leveduras como Saccharomyces cerevisiae, os fungos filamentosos, exemplo aqui do Lentinus edodes, e as microalgas, clorela, como um exemplo, a Chlorella vulgaris, né? Mas, claro, isso aqui são só exemplos. Existem várias outras bactérias, leveduras, fungos e microalgas que podem e são utilizados como extratos como ativos cosméticos. O exemplo aqui de um produto é essa a Antarcticine, né, que é da empresa Lipotec, que hoje é pertencente a Lubrizol. Esse ingrediente é um extrato, né, autorizado aqui dessa bactéria Pseudo-Alteromonas. E aqui só uma figura dado pelo próprio site da empresa e publicado nesse artigo citado aqui embaixo, mostrando a atuação depois de um mês de uso do produto, diminuindo aqui essa ruga, né, que seria como se fosse um pequeno pé de galinha, redução em 10%. Você vê que tem um alívio dessa expressão dela, né? Mas sempre tem que ter muito cuidado com alguns trabalhos cosméticos, de ativos cosméticos, em questão, principalmente com testes em humanos, em relação à amostragem estatística, né? Você tem que ter um número mínimo de voluntários para que os dados obtidos sejam representativos. Em produção de ativos, você tem aqui os polissacarídeos, né? Estou colocando só alguns exemplos. Tem que a celulose bacteriana, né, produzida por esse antigo Acetobacter, que agora é o Comagata e Bacter chilinus. A goma gelana, produzida aqui pelo Sphingomonas elodia. E a goma xantana, produzida pelo Xantomonas acampestre. Lembrando assim, a celulose bacteriana, né, foi muito tempo com um foco principal na parte de saúde, como biomaterial, tendo a principal vantagem de não ter nenhuma lignina associada, que nem a celulose derivadas de plantas, né? Uma grande vantagem. Essas outras gomas aqui, a goma gelana, tem toda essa parte aniônica aqui, essa carboxila, então ela funciona não só como estabilizante, como um espessante, um estabilizante. E a goma xantana, que também tem uma propriedade parecida aqui com essa um grupo carboxo aqui. Temos o glicofilme, glicofilme, sei, da empresa Solabiar. Não é exatamente nenhum dos três que eu tinha mostrado antes, né? O Biosaccharide Gum 4, ele é um polissacarídeo um pouquinho diferente, até lembra um pouco ali a gelana e a xantana com essa carboxila, mas ele tem uma estrutura diferenciada, tem uma fucose, glicose, enfim, é um pouco diferente. E aqui a empresa está trazendo uma possibilidade de uso protegendo contra a poluição, partículas de carbono que se prendem à pele que fazem parte da poluição nossa de todo dia, né? É um chamariz interessante, tem várias empresas indo para esse caminho de produtos que tentam combater a poluição, vamos dizer assim, evitar que ela fique grudada no seu rosto. Então ele mostra que esse trabalho, isso tudo foi feito com 10 voluntários, com um número baixo. Não necessariamente estatisticamente significativo, mas enfim. Fez aqui com três dosagens diferentes do produto, né? 1, 3 e 5%.
E todos foram melhores do que o placebo, que é basicamente aqui um produto sem o ativo. E até põe ali dois nomes, né? Glycofilm e o Polistop. Parece que a diferença é pequena entre os dois. Todos os dois têm o bisacarídeo de GAMFOR, mas o Polistop tem também um poliol. Não sei, para aumentar aí a hidratação. Então ele faz aqui o teste, então todos eles melhoram. E aqui ele coloca, né, antes da rinsagem, antes da lavagem da pele, usando aí um produto de 1%. Então você vê ali vários pontinhos pretos, indicando realmente a poluição grudada. E depois, sem poluição nenhuma, ali usando o produto, né? Quer dizer, funciona, tem um efeito aí como se fosse um escudo protetor. Bem, outro ativo utilizado são os biosurfactantes. Você tem alguns tipos, mas aqui tem dois tipos principais, que são os glicolipídios. Dando exemplo aqui, os raminolipídios e sulfolipídios, né? Você tem um açúcar ligado a uma estrutura de triglicerídeo ou de ácido graxo, sendo raminolipídios, né, Pseudomonas aeruginase um bom exemplo de bactéria produtora, e aqui o Turolopis bombicula do sulfolipídio. E aqui embaixo os lipopeptídeos, né, você tem uma estrutura peptídica com alguns ácidos graxos pendurados. Né, você tem a sulfactina, que é bastante conhecida, e essa amoxicilina um pouco menos, mas dos dois lipopeptídeos produzidos aí por bacilos subtilis. Um exemplo aqui do uso de biosurfactante, e nesse caso aqui é um produto um pouquinho diferenciado, porque na verdade ele é baseado em lipossomos, né, que são, vamos dizer assim, grandes micelas, né, lamelas com fosfolipídios. Geralmente a gente encapsula alguma coisa num lipossomo, nesse caso é a ornitina. Mas aqui ele faz uma micela mista, né, com fosfolipídios e os glicolipídios, para dar uma propriedade diferenciada. E aí ele está associando e colocando esse nome como de ionossomo. Então esse produto, adipofilin, ele tem como premissa melhorar ou aumentar a quantidade de adipócitos na pele. Por quê? Porque a explicação que eles dão é que quando você vai envelhecendo, a quantidade de adipócitos por debaixo da pele diminui. Então, isso ajuda a formar essas rugas de expressão, ou ajuda a dar esse certo caimento, né? Então, quando você é jovem, você tem os adipócitos bem formados, então tem o rosto bem preenchido. E depois ele vai ficando esvaziado quando você envelhece. Então, aqui no protocolo deles, eles usaram 20 voluntários, que ainda é um número pequeno, mas de 40 a 60 anos, com essas marcas de expressão aqui no, entre o nariz e o rosto, no, no, entre o nariz e a boca, né? Usando o creme. Pelo menos metade do rosto 2 vezes ao dia por 2 meses. E houve uma diferença, houve uma diferença. Podia ter sido melhor, mas houve uma diferença. Teve aí, né, 27,5% de redução nas rugas e 37,6% na redução da profundidade dessa ruga, né? O roughness é mais como se fosse uma certa porosidade, né, do que ruga em si. Esse Adipofil aqui é da empresa Lucas Meyer Cosmetics, que hoje pertence à IFF. E hoje esse produto já está sendo mais comercializado para outras partes do corpo, para causar vamos dizer assim, um entumecimento de outras partes pela né, estímulo de produção de adipócitos. Bem,
Outros ativos aí possíveis são os corantes, né, os pigmentos. Então a gente tem aqui as clorofilas, bastante comum aí em microalgas, algumas cianobactérias, né, não todas as clorofilas, mas essas da linha de C, né? E os carotenoides. Nós temos alguns carotenoides possíveis, mas esses dois são os principais em questão de produção microbiana, né? Então você tem aqui o beta-caroteno, produzido por alguns micro-organismos, aqui microalga, né? Dunaliella salina, a Brachyeslea trispora também produz licopeno, Rhodotoro agglutinis, Escherichia coli modificado geneticamente, e a astaxantina, que tem também sua origem em vários crustáceos, né, camarão, lagosta, e pode ser produzida aqui pela essa bactéria Haematococcus pluvialis e a levedura Pfaffia rhodosima. E aí, nesse caso, essa astaxantina, beta-caroteno também acabam tendo um uso muito maior na parte de suplemento alimentar, mas aqui, como a gente pode ver nesse exemplo, também já pode ser, já tem sendo utilizados aí na parte de para cosméticos, corante para cosmético, nessa empresa Senciente Cosmetic Technologies. Tem dois produtos aqui, o NetPur Col Red, o NetPur Col Orange, ou Orange. Todos dois aqui produzidos pelo fungo Brachyeslea trispora, produzindo beta-caroteno, sendo a diferença só de formulação, né? Um formulado dispersado, disperso em óleo de girassol, e o outro seco, no formato, né, de spray, em amido de milho. No caso de peptídeos e proteínas, nesse caso mais proteínas, temos aqui a toxina botulínica, que é produzido pelo Clostridium botulinum. São produzidos mais de 7 sorotipos, sendo que só o tipo A e o tipo B são comercializados, e é a toxina botulínica tipo A, mais conhecida, é o Botox, né? As injeções que a gente pode ver aqui de Botox, mas também pode ser comercializada aqui a tipo B, que é conhecida aqui como Neuroblock. Então, normalmente essa injeção do tipo A, Botox, né, elas começam a atuar entre 24 a 72 horas e duram até 6 meses. Mas para evitar a formação de anticorpos, e, né, se formar um anticorpo, vai acabar bloqueando o efeito terapêutico. Então é aconselhado utilizar a menor dose efetiva com repetições de 12 semanas. Como é que funciona aí, né? Então, o que que acontece? Normalmente, a liberação dos transmissores aqui, dos neurotransmissores, acontece do axônio se aproximando aqui da célula muscular. Você tem essa vesícula sinática cheia de acetilcolina. Ela se liga aqui a algumas proteínas SNARE, né? E consegue liberar essa acetilcolina nesse canal sinático aqui, e tem receptores de acetilcolina no, na célula muscular, e ocorre a contração do músculo. Quando você tem a presença da toxina botulínica, ela entra aqui nessa vesícula sinática. Uma parte dela sai aqui nessa cadeia leve que a gente está chamando, sai e quebra essas proteínas do SNARE. E, na verdade, as outras vesículas sinais que não conseguem chegar perto e liberar acetilcolina. E com isso, como não tem a liberação dessa acetilcolina, a célula muscular não contrai, então ela fica ali paradinha. É assim que funciona.
Tem aqui alguns exemplos de empresas, né, produtoras e de ativos por via biotecnológica, né? Tem várias empresas envolvidas, algumas que já foram compradas por outras. Enfim, outro exemplo aqui de novos produtos, aí pensando aí na parte de desenvolvimento, né, de pesquisas e tecnologias para geração de novos produtos, utilizando aí como estratégia a inibição de enzimas ou vias metabólicas. Então, a gente tem tanto a ideia de inibidores de tirosinase, inibidores de fosfodiesterases e inibidores ou moduladores de metaloproteases. Então, vamos ver um pouquinho. Para falar de inibidor de tirosinase, a gente tem que falar um pouquinho de melanócitos. Então, os melanócitos são células dendríticas. O que é que são células dendríticas? São células que têm, vamos dizer, expansões aqui que acabam se conectando com várias outras células. Então, por isso que melanócitos acabam sendo perigosos aí na época, né, em relação com o câncer de pele, porque tem um alastramento diferenciado. Se origem da parte da crista neuronal e tem são de 5 a 10% da epiderme. A função é a coloração da pele e de cabelos através da produção de melanina, que tem como precursor a tirosina. Então a gente vê aqui, né, nessa via metabólica, se tem a tirosina e a tirosinase, né, entra aqui na produção da L-DOPA e da dopaquinona. E depois, pelas vias metabólicas, você produz aqui a eumelanina e a felmelanina. Sendo que a eumelanina é responsável aí pela cor negra e castanha. E a felmelanina é responsável pela cor vermelha, né? E a cor loura. E você vê aqui também na figurinha aqui que os melanócitos, eles têm, na verdade, vários corpúsculos chamados melanossomas, que é onde fica a melanina, né? Então, se eu quero que não haja desenvolvimento da melanina, eu preciso inibir a tirosinase, é um dos caminhos. Mas para que eu não quero a produção de melanina? Eu quero ficar branco? Assim, no Brasil isso parece talvez meio sem sentido, né, em alguns países, porque o brasileiro ele preconiza uma cor bronzeada, então ele gosta de ir para a praia bronzear e acha isso interessante. Só que em países como Japão, Índia, Coreia do Sul, ter a cor mais bronzeada, mais escura, vamos dizer assim, mesmo que seja levemente morena, é mal vista. Então, quanto mais branco, melhor, culturalmente falando, nesses países orientais. Então, há uma grande venda de produtos clareadores de pele. Grande venda. Aqui no Brasil, talvez o maior uso seja em questão de, vamos dizer assim, clareamento da pele para pessoas que têm problemas de vitiligo, né, para poder dar uma uniformizada na pele, não ter só locais com a pele mais clara, entendeu? Ela fala, ah, não pode ficar com a pele mais escura? Também pode, né? Como se fossem bronzeadores artificiais. O problema é que a cor não fica, vamos dizer assim, mais escura. Ela fica um pouco mais alaranjada. Não sei se você já viu alguém alaranjado. Bem, então aqui os inibidores de tirosinase, você tem alguns exemplos aqui, né? Você tem hidroquinona, arbutina, ácido azelaico, ascórbico, kógico, elágico, enfim, tem vários aqui.
E podemos ver aqui um exemplo de uma empresa aqui, ó, um produto chamado NanoWhite, da empresa Mibelli Biochemistry, uma empresa bastante conhecida assim dessa parte de produtos bio. Isso você vê aqui dois produtos aqui com essa função, né? O ascorbil palmitato e a arbutina. O ascorbil palmitato só facilitando aí incorporação, né, pela pele, tem essa cadeia mais hidrofóbica. E você vê aqui a inibição da produção utilizando o produto, então com 0,4% você tem uma inibição completa dessa enzima, né, totalmente branco aqui. E também com imagens aqui de microscopia, em que você vê que, comparando com o controle, não há produção de melanina na presença desse produto. Então, ele é realmente bastante efetivo. Bem, um outro problema aqui para falar dos inibidores de fosfodiesterase, um outro problema associado com ele é a celulite, conhecida como lipodistrofia ginoide. Então, a celulite afeta só mulheres, devido à diferenciação da estruturação dos adipócitos entre mulheres e homens, que é diferente. Então, por isso homens não têm celulite. Então, normalmente começa aí, são algumas fases. A primeira fase são alterações pequenas, né? Edema reversível, nem dá para ver direito. A segunda fase é uma fase já um pouquinho mais complicada, você já tem um problema circulatório ali na região, uma certa exudação da parte linfática. Já há uma certa compressão e pinçamento da pele e algumas contrações involuntárias aqui. Terceira fase já está complicando, fase de polimerização, você tem uma ruptura do equilíbrio hemodinâmico, quer dizer, uma relação tênue ali entre vasos linfáticos e sanguíneos, então isso acaba sendo rompido, essa microcirculação, isso afeta ali a elasticidade das fibras, gerando uma polimerização dos mucopolissacarídeos, o que é ruim, aumenta uma viscosidade e isso significa maior retenção hídrica. Então você tem irregularidades cutâneas visíveis pela mudança de posição. Lembra a casca de laranja? Isso aí. Pode ser até uma alteração de cor e alteração da dor, quer dizer, a pele fica um pouco mais sensível. E a fase final, uma fase bem pior, onde toda essa fase 3 é intensificada, gera essa formação aqui de nódulos, hipertrofia dos adipócitos, e esse estrangulamento das estruturas vasculares e nervosas, que vai gerar uma grande sensibilidade e realmente vai incomodar bastante. E aí já nem é mais aspecto de casca de laranja, já é um aspecto de nozes, né? Além de uma flacidez acentuada. Bem, a maioria das mulheres acabam estando entre a fase 2 e 3, né? A 4 já é quase uma fase que precisa de um tratamento mais efetivo médico do que cosmético. Então, o que acontece lá dentro, né? Então, a gente tem aqui uma pele normal, um esquema de uma pele normal. Você tem aqui o vaso linfático aqui no meio, os vasos sanguíneos, né? Arteríolas e vênulas, só para dar a ideia de que são uma problema de microcirculação. E as bolinhas aqui são adipócitos. Então, a gente vai engordando e esses adipócitos aumentam. E esses adipócitos aumentam, geram uma certa pressão sobre os vasos sanguíneos, que por si também gera uma pressão sobre os vasos linfáticos. Então você não tem uma troca muito efetiva aqui, né? Então gera aqueles problemas todos que eu falei. Lá dentro, né, metabolicamente falando, você tem um sistema aqui da parte de lipólise, né,
que não acontece direito, por isso os adipócitos estão enormes. Então, como é que funciona? Então, os adipócitos que têm aqui os receptores beta-adrenérgicos, esses receptores, quando são estimulados, ativam a lipólise. Beleza? Diminuímos aqui os triglicerídeos. E os receptores alfa 2 e o receptor de neuropeptídeo aqui, Y, acabam inibindo essa lipólise. E nesse ponto, quando tem um AMP cíclico, você tem um desvio. Ou você vai para essa parte da lipólise, ou você vai para essa parte de produção do AMP. Então, essa fosfodiesterase acaba estando no meio do caminho aqui. Então, para resolver esse problema, a gente pode inibir essa enzima, inibir esses receptores, ou ativar esse receptor beta-adrenérgico. Claro, né? A gente pode comer menos para diminuir a formação de triglicerídeos, tentar utilizar alguns produtos aí para melhorar a microcirculação local, diminuir edema, alguns produtos antivarizes, né? Mas aqui a gente vai focar na inibição da fosfodiesterase. Então, para ter essa inibição, basta utilizar alguns produtos ricos em cafeína. Ou cafeína, teofilina, aminofilina, que vai promover, não só estimular o receptor beta-adrenérgico, como inibir a fosfodiesterase. Então, você pode ter produtos com a cafeína direta ou com plantas que tenham a cafeína. Então, tem guaraná, mate, a noz de cola, né? Tudo isso tem. Então, aqui um exemplo, e aqui eu deixando alguns exemplos, né? Você tem aqui essa Helwig Slim, da DSM. Infelizmente, a DSM não fornece tantas informações sobre os seus produtos, né? Você tem aqui esse Helwig Slim com cafeína e extrato de guaraná. Paulínia Cupana é o guaraná, né? E a Phytosonic, que é a empresa Cederma, que pertence à Croda, utiliza aqui o Glena Gracilis, que é um extrato aqui de microalga, com cafeína, e esse extrato de Glaucium flavum, que é uma planta. E esse produto aqui, ele faz esse antes e depois, com um mês, né? Você vê o decréscimo médio no volume de gordura de 55 ml. Você realmente percebe que está menor, né? Esse glúteo, lado aqui desse glúteo, está um pouco menor. A dobra está um pouco menos profunda, vamos dizer assim. E aí, ele promete até 250 ml de perda após 2 meses. E por fim, para falar um pouco aí dessa parte das metaloproteases, a gente tem que falar um pouco sobre o envelhecimento cutâneo. Então, o envelhecimento cutâneo, ele tem dois fatores principais, que são os fatores intrínsecos, que são os hormônios, os genes, o que já nasce com a gente, e os extrínsecos, que é o ambiente que traz. Então, radiação solar, né? É muita praia, ou a gente que trabalha no campo, ou fumo, né? Também é bastante prejudicial. Então, você tem aqui, né, todos os dois fatores acabam produzindo radicais livres, mas só os fatores extrínsecos produzem outras coisas, quer dizer, influenciam também no metabolismo de elastina. O que significa elastina? Né? Nossa pele tem alguns tipos de proteínas. Então, o colágeno e a elastina funcionam ali, dando sustentação. E a elastina, ela dá uma boa sustentação para o colágeno. Então, problemas ali com a elastina, com esse acúmulo de elastina, significa uma certa desorganização e um aumento de flacidez. No caso dos radicais livres, influencia muita coisa, né? Influencia ali a inflamação, influencia a oxidação de componentes celulares, quer dizer, mutações e morte celular, e influencia muito no metabolismo do colágeno.
O colágeno ele tem um equilíbrio fino de destruição, né, e síntese. Então a colagenase vai, destrói e depois uma outra enzima vai e reconstrói. E assim o nosso organismo funciona. E quando a gente vai envelhecendo, esse equilíbrio vai acabando. Então ele acaba destruindo muito mais o colágeno do que reconstruindo. Então nós temos inibidores naturais dessas metaloproteases que começam a não funcionar tão bem com o tempo. Aqui um exemplo clássico dos gêmeos, né? Um gêmeo que vive na cidade e outro que vive mais no campo. Então, o gêmeo da cidade é o que normalmente evita aí a luz solar, e o que trabalha no campo, não. Então, você vê claramente o efeito dos fatores intrínsecos e extrínsecos, como aqui os extrínsecos têm muito mais manchas, né, devido à exposição do sol. E até mesmo a flacidez, as rugas são mais profundas, né? Mais marcadas. Exemplos aqui são, né, de inibidores moduladores de metaloprotease, que não somente a gente precisa inibir a metaloprotease, a gente pode simplesmente modular quando ela deve estar ativa e quando ela deve estar inibida. Então nós temos aqui alguma ADSM produz aqui dois produtos que inibem, né, essas metaloproteases, né, utilizando aqui proteínas de soja no primeiro caso e proteínas de arroz no segundo caso. E existe aqui a Matrixil 3000 da Sederma. Ela tem aqui dois peptídeos, né, esse tripeptídeo 1 e esse palmitoil tetrapeptídeo 7. E eles acabam, eles são conhecidos como matriquinas ou matricinas, e ativam certos genes envolvidos no processo de renovação da matriz extracelular e proliferação celular. Então, você vê aqui o exemplo, o zero, né? Em um mês, algumas rugas realmente já ficaram bem menos marcadas. E em 2 meses algumas rugas sumiram, né? O efeito em 2 meses é realmente significativo. Bem, seguindo a linha da parte de pesquisa e desenvolvimento de produtos cosméticos, novos produtos cosméticos, né? Só que agora a abordagem sendo na exploração do microbioma da pele, né? Não sei aqui se todos já leram esse livro, 10% Humano, mas é um livro bastante interessante, mostrando que boa parte das células no nosso organismo são micro-organismos e que a interação deles conosco é muito maior do que se imagina. E aqui só mostrando um exemplo, né, da pele. Muitos micro-organismos vivem aqui na superfície da pele, mas vários outros conseguem entrar um pouquinho mais e ver nas glândulas, né? Sebáceas, sudoríferas, até mesmo dentro aqui no gânglio do cabelo. É um assunto quente no mundo cosmético, muita gente está explorando isso, questão de estímulos, né? Mas primeiro vamos entender um pouquinho quem vive na nossa pele. Bem, dentro do útero nós não temos micro-organismos, né? Nós só adquirimos a nossa microbiota durante o nascimento, do canal vaginal, fecal e do ambiente externo em que nascemos. Por isso, hoje em dia, tem muitas crianças que nascem pelo parto ou pela cesariana, né, acabam tendo uma certa deficiência inicial de micro-organismos na pele, que tem alguns estudos tentando correlacionar isso com as alergias, né, de muitas crianças nascendo com alergias ou intolerâncias, né,
justamente pela falta da microbiota do canal vaginal. Parece ser algo estranho, mas é uma proteção natural. Bem, na nossa pele a gente tem uma microbiota residente e outra transiente. A residente cresce e se multiplica na pele. Temos alguns, a gente vai conversar um pouco sobre eles, que são os estafilococos, coliniformes, propionibactérias e leveduras. Permitem a recolonização da pele depois de procedimentos de limpeza e desinfecção, porque eles acabam também residindo no fim dos canais dos folículos pilosos. Então, mesmo que a gente lave a pele 100%, eles ainda estão lá. E a microbiota transiente, ela não é tão eficiente assim na hora de morar na nossa pele, então ela está ali, a gente lavou, ela sai. Então a gente tem microbiotas distintas em cada região do nosso corpo. Então nós temos aqui na região da axila, períneo e pele entre dedos do pé, regiões que são regiões de oclusão parcial e acaba tendo um maior número de micro-organismos, como os bacilos gram-negativos, né? Temos uma umidade, uma concentração de lipídios e temperatura corporal, né? Temos uma região das mãos, face e abdômen, e outra região, que é a região dos braços, da parte superior dos braços, pernas e tronco. As regiões ricas em glândulas sebáceas, que geralmente são face, a parte de cima do cabelo e o tronco superior, você também apresenta aí uma quantidade um pouco maior de propionibactérias anaeróbicas e espécies de malassezia, que é um tipo de levedura associada aí com a caspa. É aqui só uma figura geral mostrando aí essa diferenciação dessas bactérias aqui pelo nosso corpo, como realmente muda a composição aqui de uma forma mais detalhada, né? E é interessante dizer que durante o banho, dependendo, vamos dizer assim, o certo, né, seria tomar banho com o sabonete e antes de espalhar o sabonete em todas as regiões do corpo, sempre lavar o sabonete antes de ir para uma próxima região para poder minimizar esse espalhamento de micro-organismos diferentes em diferentes partes do corpo. Mas isso tem pouca influência, vamos dizer assim, seria só um recomendado. Bem, vamos lá. Estafilococos, esse aqui são geralmente aeróbicos, são cocos gram-positivos. Estafilococos epidermides é o mais encontrado aqui na cabeça e tórax, também reside em animais. Temos o Staphylococcus aureus, que às vezes não é legal, né? Coagulase positivo, é um patógeno, né, encontrar na borda das narinas, períneo, axila, pele entre os dedos do pé e muitas vezes associado com dermatite atópica. Então, essa produção dele de coagulase vai clivar o fibrogênio em fibrina, resultando na coagulação do sangue, mas ao mesmo tempo recobrindo a superfície microbiana, protegendo o estafilococcus contra a fagocitose. Por isso ele fica um pouco mais virulento, né? Mais difícil de ser atacado. Temos os micrococos, que são cocos gram-positivos, são menos numerosos que os estafilococos em peles saudáveis, mas importantes em locais mais secos e em crianças. Tem aqui o Micrococcus luteus e o Cucurea varians, que são dominantes, e o Cocuria cristine e o Cryptococcus sedentários, que são residentes. São os coliniformes aqui, são bastonetes pleomórficos, quer dizer, eles podem mudar de conformação, podem virar cocos, por exemplo, ou outros formatos, gram-positivos e aeróbicos.
tem alguns tipos de Corynebacterium, né, Bob, Minutissimus, Xeroses, Pseudodipterytikum e os Propionibacterium. Os coriniformes lipofílicos são normalmente encontrados na axila e em outras áreas úmidas da pele e são associados com, vamos dizer assim, aquele cheiro desagradável que vem das axilas, que é causado pelo crescimento de bactérias. E aqui colocado, né, predominantemente estafilococcus negativo, de coagulase negativos e difteroides, causado pelas secreções, né, pelo suor na região de baixo do braço, né, e por esses coriniformes aqui também. E tem um muito peculiar, que é o que causa o chulé, que é o Brevibacterium epidermidis, ou linens. São coriniformes não lipofílicos, muito encontrado entre os dedos do pé. É responsável pela produção de metanotiol e causa o cheiro do chulé, que é o odor, né, de meio queijo do pé suado. E, por mais incrível que pareça, essa bactéria também está envolvida aqui na produção de alguns queijos, como esse Munster, Porcelain, Raclette, Livarot e Napoplate. Então, se você encontrar um queijo com cheiro de chulé, não acha estranho, é a mesma bactéria. E o Propionibacterium? O Propionibacterium é que bactéria, formato de bacilo, gram-positivo, anaeróbico, gosta muito das glândulas sebáceas, vivendo aí nas partes mais profundas do folículo piloso e associado à acne. Tem aqui o Propionibacterium acnes, né, associado à acne. Tem aqui o granulose, um hábito também em outros lugares que eles moram. Então, a acne, tudo bem. Propionibacterium acnes é um dos fatores que influenciam na acne, não é o único. A acne é uma doença inflamatória dos folículos pilosebáceos. Tem principal relação com as alterações hormonais que ocorrem na adolescência, tendo os primeiros casos entre 12 e 14 anos, sendo mais cedo nas meninas, mas mais severo nos meninos. E normalmente desaparece até os 25 anos, mas em alguns casos pode persistir até os 40 anos. Tá aqui um exemplo, né? Você tem aqui uma glândula sebácea, podendo estar associada aqui com um folículo piloso. Pode surgir inicialmente aqui um microcomedo, né, um microcomedão, simplesmente um acúmulo aqui de impurezas, acaba tampando esse poro. Ele pode acumular e simplesmente ficar fechado e ficar um comedão branco ou, né, um comedão negro, se você tiver com essa cabeça aberta, então vai oxidar, por isso que ele fica negro. E se acontecer um processo inflamatório, aí já começa a ficar algo mais complicado, mais cheio de pus, como essa pápula, e algo um pouco pior que a pústula, né? Podendo aí depois ser estourado, ou ficar no pior, precisando ser cirurgia para ter um corte aqui e remover, como hoje já existe alguns programas de televisão específicos para isso. Tem gente que gosta de coisas estranhas. Enfim, mas como eu disse, a acne, ela não tem uma relação apenas com o Propionibacterium acnes. Tem o ponto hormonal, como foi colocado antes, mas tem aqui reações inflamatórias, imunes, a própria produção de sebo, até mesmo a hiperqueratinização, quer dizer, produção de mais queratinócitos ali, acabando fechando aquele ponto da pele e promovendo a acne. Então, uma das maneiras de tentar resolver isso seria diminuindo a produção de sebo. Então, no caso do homem, aqui você tem a testosterona sendo produzida e transformada em DHT, que acho que é de hidrotestosterona.
pela essa enzima chamada 5-alfa redutase. Então, se você inibir essa 5-alfa redutase, você tem uma diminuição da produção de sebo e diminuição da acne. Outra maneira é usar ativos adstringentes para diminuir o tamanho dos ósseos e excreção do sebo. Vai ver isso aqui, esses produtos, né, antiacnéicos, que tem essa função aí, pode ter tanto a parte médica quanto a parte cosmética, né? Você tem, os médicos têm alguns mais sérios, né, os retinoides, com antimicrobianos, com peroxibenzoíla, antibiótico, ou até mesmo a isotretinoína. E tem que ter cuidado, tem, acho que função aí teratogênica, né? Não pode engravidar. E outros com função mais cosmética, né? Quando uma acne é mais, vamos dizer assim, mais leve. Então você tem que o ácido azelaico, o oleanólico e a finasterida. Lembrando que a finasterida, esses inibidores 5-alfa redutase, também tem função de evitar queda de cabelo. Aqui só mostrando as combinações aqui. Então você tem um ácido azelaico com óleo de melaleuca, que o óleo de melaleuca é bastante conhecido como função antimicrobiana, por isso que tem ação aqui contra o propionibacterium acnes. Então o azelaico com salicílico, esfoliação e os alfa-hidroxiácidos. Então os alfa-hidroxiácidos têm função queratolítica, né, de ir removendo as camadas de queratinócitos, para facilitar aí a saída das pústulas. E outros aqui, ó, são ácido nortidroguairético, alantoína, bisabolol, enfim, outros aqui têm uma função mais calmante. Então, ação calmante normalmente é uma outra maneira de se dizer no mundo cosmético de ação anti-inflamatória. Mas é como se fosse uma ação anti-inflamatória não comprovada adequadamente, farmaceuticamente. Então, então diz ação calmante, mas a ideia é a mesma. E aqui só mostrando as estruturas, né, desses componentes. E tem aqui a levedura malassezia. Essa levedura, ela é normalmente associada com a caspa, né? Então você tem aqui a Malassezia fulfu, Pachydermatis, Sympodiales, Globosa, obtusa, restricta e Sluf. Então, normalmente relacionado à caspa, Pityriasis versicolor, dermatite seborreica, né? A dermatite seborreica acaba sendo uma evolução da caspa muito pior, né? Pele avermelhada, a gente vai ver aqui. Realmente muito pior. Claro que também na caspa, assim como na acne, há outros fatores além do próprio malassezia, né? Você tem fatores hormonais, ambientais, também produção de sebo, então tem outros fatores. E no caso de produtos anti-caspa, você tem alguns shampoos, principalmente aqui esses de peritonato de zinco. Os sulfetos de selênio, enfim, tem alguns aqui que tem algum tipo de efeito antifúngico ou efeito aqui, no caso, salicílico, efeito queratolítico, para tentar melhorar de alguma forma os sintomas da caspa. Bem, há também variações nessa microbiota, né? Não só é diferente, dependendo do gênero sexual da pessoa, como da idade, na localização, a gente já percebeu, né? Como também em relação a ambiente, né? Como clima, localização geográfica, tipo de vida, principalmente higiene, né? Enfim. E ali diz, ó, crianças. A microbiota transiente
é um pouquinho diferente, né? Você tem estreptococos, micrococos, que a gente tinha falado antes, bacilos formadores de esporos. Nos idosos, você já tem os estreptococos como residentes e organismos entéricos sendo mais frequentes, principalmente em lugares úmidos. E, normalmente, os homens apresentam maior quantidade de microbiota do que as mulheres. Nós temos aqui também o nosso mecanismo de defesa. O que quero dizer com isso? Nós temos maneiras, componentes antimicrobianos produzidos pelo nosso próprio organismo. Temos aqui nessa tabela alguns exemplos, né? Temos aí ácidos graxos, ceramidas, peptídeos, e assim vai, vários componentes. E aí ele está colocando a localização, é porque alguns são no extrato córneo, que é a parte mais externa da epiderme, e outros em qualquer parte da epiderme. Aqui a gente tem alguns produzidos pelo suor. Então, o suor contém fatores que inibem o crescimento aqui desse Microsporum gypsum e do Epidermophyton inguinale. Essa propriedade fungicida dele é atribuída aqui a vários ácidos orgânicos, levando ao desenvolvimento de uma terapia de tópica de ácidos graxos de infecções fúngicas superficiais cutâneas. Então, nosso suor já atua positivamente. E tem também os lipídios das glândulas sebáceas e dos queratinócitos, né? Sendo que tem ação aí sobre o Streptococcus pyogenes, viridans, Corynebacteria difterae, Staphylococcus aureus. O ácido dos graxos livres e a esfingosina tem atividade antimicrobiana contra bactérias gram-positivas, mas pouco efeito sobre as gram-negativas. Mas, embora os ácidos graxos saturados inibem o crescimento de duas variantes aí do Propionibacterium acnes, o ácido oleico acaba promovendo o seu crescimento. Né? Então, e o ácido oleico também promove o crescimento de outras bactérias cutâneas. Bem, fechando a linha de produtos, vamos pensar que a microbiologia também é bastante importante na parte de controle de qualidade na indústria cosmética. Então, nesse caso, a gente precisa entender algumas coisas, principalmente quem são os contaminantes, né? Então, normalmente os contaminantes, além dos próprios micro-organismos que estão na nossa pele, que a gente pode ver aqui no pessoal operacional, né? Os coliformes fecais, estafilococos, streptococos, corinobactéria, que podem ser evitados com o uso adequado de EPI, né? Temos também os provenientes da água, né? Aqui em cima, Pseudomonas, Xantomonas, Flavobactéria, Cromobacter, os do ar, com alguns esporos fúngicos e bacterianos, né? Alguns fungos aqui, Penicillium, Mucor, Aspergillus, Silos e leveduras, e também da matéria-prima, e aí vai depender muito da matéria-prima que está sendo trabalhada, né? O que a legislação diz para a gente? Então, no controle de qualidade, para todos os tipos de produtos cosméticos, nós temos que ter ausência de Pseudomonas aeruginosa, de Staphylococcus aureus, coliformes totais e fecais em 1 grama ou 1 ml. E ausência de clostridios de sulfito redutores em 1 grama, e nesse caso para produtos sólidos, né, os talcos. No tipo 1, e aí, nesse caso, o tipo 1 aqui é um pouquinho diferente do tipo 1 das classificações de cosmético, né? Mas o tipo 1, produtos para uso infantil, área dos olhos e que entra em contato com mucosas, você tem que
ser um pouquinho mais restrito, né? Contágio de micro-organismos mesófilos, que são os micro-organismos que crescem na temperatura normal, ambiente, né? 25 graus, 30 graus, aeróbios na presença de ar, não podem ser mais do que 100 UFC por grama ou ml. UFC aí seria unidade formadora de colônia. São aqueles pontinhos, tá, nas placas de Petri, são as unidades formadoras de colônia. Então, no limite máximo, sendo de 500 UFC por grama ou ml. E no caso, nesse limite máximo, seria de micro-organismos totais. O tipo 2, que seriam todos os outros possíveis produtos cosméticos suscetíveis à contaminação. Nesse caso, em vez de 100, ele poderia ser de 1000 UFC por grama. E o limite máximo também sobe para 5000. O conservante ideal. O conservante ideal seria aquele que é eficaz em pequenas concentrações, mas poderia cobrar menos, né, no produto, colocar menos, custar menos, ser inodoro, incolor, estável, compatível com a via de administração, inócuo, e amplo espectro de ação. Então, ser eficaz em pequenas concentrações e um amplo espectro de ação são os desafios. E normalmente muitos conservantes acabam sendo úteis em concentrações que às vezes são um pouco altas ou que atuam contra poucos micro-organismos de uma forma efetiva. A Anvisa, ela define aí esses conservantes como são, né, substâncias que são adicionadas como ingredientes aos produtos, né, cosméticos, higiene pessoal e perfumes, com a finalidade de inibir o crescimento de micro-organismos durante sua fabricação e estocagem, ou para proteger os produtos da contaminação inadvertida durante o uso. Quer dizer, o mais fácil é inibir o crescimento do micro-organismo durante sua fabricação. O difícil é proteger contra a contaminação inadvertida, né? Porque cada vez que você vai lá, põe o dedo no creme, passa no rosto e põe o dedo de novo para passar no rosto, você está pegando o micro-organismo no seu rosto e colocando lá dentro do cosmético, né? Que se a gente diz nessa parte biotecnológica, você está fazendo um inóculo. Você está sendo o seu próprio inóculo, né? Pegando o seu inóculo e introduzindo no cosmético. Então, esse é o mais difícil. Aqui só mostrando alguns tipos de conservantes utilizados em cosmético, né? Então, temos aí o Bronopol, com as estruturas aqui do lado, né? Bronopol, a metil isotiazolinona, metilclorotiazolinona, o sorbato de potássio, fenoxietanol, o IBPC, iodopropinil butilcarbamato, o DMDM idantoína. O DMDN é dimetilol, dimetil e dantoína. Os parabenos, imidazolidiniureia, quaternium 15, um surfactante. Formaldeído, nem tanto, né? E clorpenezina. Dentro desses conservantes, teve uma polêmica muito grande aí em relação aos parabenos, né? Se tem alguns extras aí de parabeno, porque teve um artigo científico fazendo alguma correlação dos parabenos com o câncer de mama, mas o estudo foi mal realizado, no sentido de não só de quantidade de pessoas envolvidas no estudo, como de amostragem, quer dizer, como a região estudada é muito próximo da axila, né?
Geralmente, às vezes, quando tem uma remoção da mama, você tem remoção até das glândulas, né, linfáticas debaixo das axilas. Então, sem uma limpeza apropriada antes da remoção, vamos dizer assim, é claro que você vai ser encontrado traços de parabenos ou outros conservantes cosméticos nesse material, com o tumor. Então, teve uma discussão grande, mas como a mídia focou muito nisso, a mídia não científica, as indústrias cosméticas começaram a correr e trocar o parabeno dos seus produtos por outros conservantes, que não necessariamente seriam muito melhores do que o próprio parabeno, mas mesmo sem nenhuma grande comprovação, o marketing negativo já estava feito. Tanto é que hoje o parabeno já voltou a ser utilizado em vários produtos cosméticos e sem grandes danos assim à sociedade nem nada. Mas ainda existe muita pesquisa em relação a desenvolvimentos novos antimicrobianos ou conservantes aí para cosméticos oriundos de produtos naturais. Isso é um exemplo da ação, né, desses conservantes. Você vê que muitos deles já têm uma grande atuação sobre as bactérias gram-positivas e negativas. As leveduras já têm uma intensidade menor de ação e os bolores menor ainda. Então, a dificuldade na estruturação é essa, e por muitas vezes você usa misturas de conservantes nos produtos cosméticos para conseguir consolidar isso. Os sistemas preservantes exatamente essa ideia das misturas de conservantes, e precisa ser realmente bem estudado, porque a associação entre conservantes para maior espectro de atividade e menor concentração individuais. Os componentes da formulação podem exercer acentuada influência na qualidade microbiológica da preparação, tanto potencializando quanto inativando o sistema conservante. Quer dizer, vai depender muito da formulação. Então, um exemplo, polisorbato 80, lecitina e pH alcalino juntos inativam 90% dos sistemas conservantes. Álcools, etanol e propanol, polióis, glicerina, propileno glicose, de 20% de concentração. Antioxidantes, né, o BHA, ácido ascórbico, metabisulfito de sódio, EDTA, potencializam a ação preservante. Então, se a gente tiver um sistema preservante inativado, teremos aqui alterações no produto. Quer dizer, o que são essas alterações? Alteração de pH, viscosidade, cor, odor, perda de homogeneidade, né? Provavelmente pode até quebrar a fase. E produção de gás. Isso é muito associado aí com a produção microbiana. Aqui a gente tem o challenge test. O challenge test é o teste final aí, saber se o conservante está funcionando, se o sistema preservante está funcionando bem. Focando aqui no guia brasileiro, né? Você tem aqui o Staphylococcus aureus, Pseudomonas aeruginosa, Escherichia coli, Candida albicans, Pergillus brasiliensis, e qualquer outro micro-organismo que você queira também testar, que você sabe que contamina o seu produto. Cultura mista aqui, bactérias 10 a 7 a 10 oitava, UFC, aqui seria mais grama por ml, né? Você tem uma concentração alta. Nas inoculações de 1 a 3, intervalos de contagem aqui, 0, 1, 2, né? Depois 1, 2, 3 e 4 semanas. E precisa ter uma redução de 99,9%. Em 7 dias. Não aumentará a contagem até o final. No caso de bolores e leveduras, redução mínima de 90% em 7 dias. Também não aumentar a contagem até o final. Então, isso que regulamenta aí a nossa legislação. Passou isso, você faz tudo isso junto com o seu sistema preservante e faz as contagens depois. Por último,
uma parte biotecnológica bastante interessante, tem sido um desenvolvimento de métodos alternativos aos testes aos animais. Então, como é que isso começou, né? Depois da Segunda Guerra Mundial, começou-se os testes em animais, em vez de testes em humanos, para avaliar o perigo das substâncias e produtos antes que fosse usado em humanos, né? Então, você tem aí vários testes de toxicidade, carcinogenicidade. Existiam alguns testes colocando produtos que inflamavam aqui os olhos dos coelhos. Às vezes, raspagem do pelo, introduzindo alguma coisa que provocasse alguma toxidez. E avaliava ali a cor, né? Vermelho, como é que ficava. Bem, isso começou a gerar uma revolta, né, dos anos 70. Começou a ter vários protestos em relação a isso. E isso foi evoluindo, né, para hoje, no cenário atual, de simplesmente não ter testes em animais. Alguns países já baniram os testes em animais. E lá na Europa já é cada vez mais difícil de entrar produtos que tenham sido testados em animais. Então, para isso a gente precisa de métodos alternativos, né? A gente ainda não pode testar isso diretamente em pessoas. Então, os métodos alternativos são metodologias realizadas in vitro, ou seja, fora do organismo, que fornecem respostas similares aos estudos em animais, tendo um alvo celular que mimetize ou produza resultados que possam ser indicativos ao que se encontra no animal, utilizando para isso linhagens celulares. Quer dizer, a gente tem um cultivo de células, que de pele, né, para poder ter um resultado parecido, né? E para isso tem um processo de validação desses métodos bem longo, né? São feitas várias etapas, diversas entidades envolvidas, tem que comprovar em outros laboratórios, enfim. Parece fácil, mas não é. Então, o primeiro teste aqui seria o teste de citotoxicidade. Esse teste determina o efeito citotóxico de químicos sobre as células BALB-C3T3. Células BALB-C são células de ratos albinos, né? Já padronizados, vamos dizer assim. E nesse teste você avalia a viabilidade celular, mostrando-se captação do vermelho neutro. Então, se a célula captar, é porque ela está viva. Se não captar, ficar incolor, é porque ela está morta. Então, após 48 horas de contato. Como você vê aqui, as variações de cores. Mesmo teste. Você vê aqui as variações. Então, esse C50 aqui seria mantendo, né? Então, não teve efeito citotóxico nenhum. E C50 de 1,5. Então, você vê que a partir de 1 já teve aqui um decaimento grande, né? Então, 1,5 já seria aqui o limite. E aqui menos ainda, 0,19 já teve um decaimento na cor aqui, na viabilidade celular, na cor, ficou incolor. Então, é um bom teste, né? Pode ser utilizado também, acho que, outros tipos de corantes. O fototoxicidade é o mesmo teste, sendo que você tem um plaqueamento na presença da luz UVA, e outro não, e você faz a comparação do que é tóxico, né? Então você vê aqui que é o photo irritation factor, né? O fator de fotoirritação, vamos dizer assim. Então, se for entre 2 e 5, né, tá ruim, mas não tá tanto. Se for acima de 5, tá muito ruim. Né? Então, o ideal seria ser abaixo de 2 aqui. Próximo teste é esse aqui com pele equivalente. Eu tenho um grande amigo meu, chamado de Paulo André Marinho, que trabalha
na Coreia do Sul, numa empresa cosmética, e o trabalho dele, ele fez graduação comigo em engenharia química e seguiu nessa linha de produção de células-tronco em biorreator. E hoje em dia ele trabalha com produção de pele em 3D, né? Então ele faz camada por camada de pele, até com essa parte de impressão, bioimpressão, né? Exatamente para poder simular uma pele humana de uma forma mais eficiente possível e usar em testes, né? Em testes variados, né? Então aqui só mostrando aqui o protocolo validado, né? Aplica o produto, lava com PBS, surfactante, completa com meio de cultura, deixa em estufa e avalia a viabilidade celular. Então consegue avaliar aqui as fotos do microscópio, consegue avaliar se teve algum efeito aí sobre a pele. Nesse caso aqui não seria no sentido de irritação da pele, né? Com o teste de viabilidade celular. O teste de Ames, que avalia a parte de mutagenicidade reversa, então você tem que já o trabalho com a Salmonella timofilium. Ela é uma cepa modificada geneticamente, então ela não tem ali o gene de síntese de histidina. Então, se você colocar essa bactéria para crescer num meio que não tem histidina, ela deveria não crescer nada. Mas algumas crescem, porque pode ocorrer uma mutação reversa. Quer dizer, aquela mutação que você colocou, o próprio metabolismo desse micro-organismo tende a tentar reverter isso. Então, esse é o seu controle. Quando você testa algum produto, se ele tiver a atividade mutagênica, ele vai reverter muito mais rápido essa mutação nesse micro-organismo e muito mais micro-organismo vai crescer. Então, assim, o ideal seria, se ele não tivesse ação mutagênica nenhuma, seria ficar igual ao controle, poucas coisas crescendo. Se crescer muito, é porque um problema está. Esse produto está bem problemático. E o teste aqui do micronúcleo é o teste para monitoramento de alterações cromossômicas. Então determina então os efeitos genotóxicos. Detecta substâncias mutagênicas que quebram os cromossomos ou que interferem na formação do fuso mitótico, alterando a distribuição dos cromossomos durante a divisão celular. Quer dizer, desfragmenta o núcleo e forma os micronúcleos. Então, se tiver esse efeito dos micronúcleos, é porque tem função genotóxica. Enfim, pessoal, quero agradecer a vocês a atenção. Só mostrando aqui que esse panorama geral, mostrando que a biotecnologia não é mais um pensamento de futuro. Já é um pensamento do hoje. Ela já é utilizada em vários produtos cosméticos, em vários outros produtos também não cosméticos. Então, se dedicar a esse assunto não é uma dedicação ao esmo, é uma dedicação já efetiva, é uma dedicação que já precisa de pessoas para se trabalhar nesse assunto. E é isso, sim. Pense que não é mais um futuro, é sim uma atualidade. Obrigado, pessoal.